E aí pessoal, tudo bom com vocês? Beleza? Hoje eu tô aqui dentro de um Nissan Tiida. Esse carro tá apresentando um barulho na suspensão, e é um barulho bem chatinho, tá? Não sei se vai dar pra captar aí no vídeo, porém eu quero falar desse barulho aí. Por quê? Porque o barulho incomoda muito o dono do carro. Porém, esse barulho está incomodando muito mais a mim do que o dono do carro. E eu vou mostrar para vocês por que esse barulho está me incomodando tanto. É um assunto que eu já estou de saco cheio de falar, mas eu vou continuar falando e vou continuar mostrando para vocês porque não tem mais peça que presta no mercado. Então não adianta você, dono do carro, chegar lá na oficina e querer brigar com o mecânico, porque o mecânico ele não tem culpa. Claro, muitas vezes ele até tem culpa, mas na maioria das vezes não tem culpa não. As peças hoje em dia não prestam. Eu vou tentar captar aqui o barulho, mostrar pra vocês. Aí eu vou colocar o carro lá na rampa, vou desmontar e vou mostrar pra vocês o porquê que eu tô tão bravo e por que vocês não podem culpar o mecânico. Vou mostrar a peça, vou mostrar a marca e vou resolver esse carro aí. Mais um. Já perdi a conta de quantos já resolvi desse aqui. Perdi a conta, juro. CRV, Tucson, o Tiida, Livina, Cruze, meu, esquece. Qualquer um deles estão sofrendo com o mesmo problema. Vou tentar captar aqui o barulho. O barulho vem desse lado direito aí, ó. Eu vou fazer melhor. Eu vou agora lá fora. Vou pedir para alguém vir aqui esterçar o carro para mim e eu vou tentar filmar lá de fora. Vamos ver se eu consigo pegar melhor esse barulho aí. Pessoal, eu tentei filmar e captar o barulho que vem daqui, mas por fora eu não consegui, tá? Não fez o barulho tão alto quanto faz lá dentro. Então eu já resolvi colocar o carro aqui na rampa. Já vou desmontar. O cliente já autorizou eu desmontar os dois lados, apesar do barulho ser só do lado direito. Ele autorizou eu desmontar os dois lados. Então já vou arrancar tudo fora aí e já volto para mostrar para vocês o que é o barulho e por que da minha revolta. Beleza? Pessoal, eu desmontei já o Tiida lá. E o problema, o barulhinho que o cliente resmungou lá, que tá incomodando e que também me incomodou, vem daqui, tá? Ó. Se vocês observarem, esse amortecedor é novo. E o kit de batente também é novo, tá? O coxinho de amortecedor e o kit batente. O que acontece? Esse carro veio pra mim, hoje é uma sexta-feira. Esse carro veio pra mim segunda-feira, para fazer um orçamento de um barulho que ele tinha. Ele não tinha esse barulho que tem agora. Ele tinha outro barulho. E foi diagnosticado que o amortecedor já estava com problema e eu solicitei um par de amortecedor e um par de kit batente completo. O cliente não aprovou o orçamento que eu fiz com peças COFAP, nem amortecedor e nem coxim com batente. E ele perguntou se ele poderia fornecer as peças, e é claro que pode. Então, ele me trouxe os amortecedores e o kit batente. Então, vamos lá. Primeiro ponto. Quando chegou esses kit batente, eu abri, eu já vi que não prestava, que era de má qualidade. A borracha dele, eu não gostei. Aqui, onde vai rosqueado, ó, aqui vão 3 parafusos. Certo? Esses parafusos prendem a torre lá na carroceria do carro.
tinha tanta borracha aqui dentro que eu não conseguia rosquear o parafuso. Eu tive que passar um macho e tirar todo o excesso de borracha. Primeiro ponto. Segundo ponto. Vieram nos 2 pacotes, eles têm lado, ó. Se vocês verem aqui, ó. Aplicação Nissalivina, suspensão dianteira esquerda. E no outro aqui, ó. Direito. Nesse que ele comprou, veio no pacote escrito esquerda e direito. Porém, as 2 peças era do lado esquerdo. Ele já teve um transtorno, ele teve que ir no autopeça trocar, mostrar que a peça estava errado e pedir a troca. Eles trocaram, abriram acho que mais uns 2 pacotes lá e viram que foi erro de etiquetar, né? Que todos eram lado esquerdo. Aí conseguiram o lado direito, montei aqui bonitinho e tal. Na hora eu comentei aqui com um dos meninos que trabalham comigo, eu falei assim, ó, esse kit de batente não presta. Montei, fiz minha parte, alinhei o carro e entreguei para o cliente. Um dia depois o cliente já retornou aqui e me mostrou que o carro estava com um barulho aqui, ó, quando você esterça o carro. E eu já experiente, já sei o que é, falei, nós vamos ter que fazer a troca aí do kit novamente. Tem problema aqui nesse kit. Então quer dizer, mais um transtorno para o cliente. Agora ele falou, eu não vou atrás disso aqui, não vou atrás de garantia, não vou atrás de nada, porque isso aí não presta. Compra o seu, põe o seu. Olha o gasto que o cliente vai ter. Comprou o kit batente, já teve que ir uma vez lá trocar. A segunda vez agora ele falou que vai deixar isso aqui para lá. Eu providenciei aqui um kit, coxim, rolamento de coluna e o guarda-pó com o batente. Eu peguei da marca Cofap, tá? Eu vou montar agora, vou trocar e montar. Com certeza vai acabar o barulho. Mas vocês viram por que eu fico tão nervoso quando o assunto é batente de amortecedor? Se eu ficar filmando todos os carros que vem aqui na oficina, que eu monto e que dá problema, vocês vão dar risada. Que é brincadeira, pessoal. 90% dos casos dá problema. 90%. Isso é um absurdo. Não temos mais peça de qualidade no mercado. Eu ainda procuro trabalhar com as melhores. Eu tento trabalhar com tudo que há de melhor para evitar problema. Mas quando o cliente me fornece, eu ainda falo, ó, tenta trazer de tal marca e tal marca. Aí a pessoa me aparece aqui com marca que não foi a recomendada, eu monto. Vou fazer o que? Eu tô aqui para trabalhar. Mas não presta, pessoal. É gastar 2 vezes, é ter dor de cabeça. Vocês acham que eu gosto? Eu tô ganhando para isso. Não tô fazendo esse serviço de graça. Mas eu não gosto de ter retrabalho, de ter que ficar fazendo. É chato pro dono do carro, é chato pro dono da oficina, para quem tá mexendo, vocês entenderam? Então assim, a dica que eu dou é, procure peça de qualidade. Você já vai ter dor de cabeça procurando coisa boa, você imagina porcaria. Olha aí, ó, refazendo tudo de novo. Agora eu vou montar com esses kits aqui e certeza que vai acabar o problema. Ó, eu vou dar um exemplo desse carro aqui, ó. Essa CR-V, eu acabei de trocar a bomba d'água e a tampa do reservatório. E eu falei pro cliente, me forneça coisa boa. Aqui, ó, foi buscar na Honda. Sabe qual é a chance disso aqui dar problema? É quase zero. Tem um risco, mas é quase zero. Outro exemplo aqui, ó. Polo, iMotion fazendo troca de embreagem. Tá aqui, ó. Só peças de qualidade. Assim a gente evita dor de cabeça pro cliente, pra oficina, para todo mundo, certo? Então vou montar agora aqui o Tida e depois testar e ver se realmente acabou o problema. Mas vai acabar sim.
Beleza? Aí, pessoal, já montei aqui o Tida. Tô dando uma voltinha na rua só pra ver como que ficou. E resolvido. Era aquilo lá mesmo. O barulho ao esterçar, os estralos que davam era realmente do coxim de amortecedor, mais especificamente do rolamento de coluna. Eu tinha certeza que ia resolver, né? Se tornou comum na oficina mecânica o carro chegar com um problema de coxim de amortecedor e trocar e continuar ou ter outro problema. Isso virou rotina. Marcas aí que não valem nada, pessoal. Então fica aí minha indignação com a qualidade, né, das peças que são vendidas hoje em dia. A gente paga caro e ainda compra lixo, compra porcaria. Eu vou parar o carro agora ali, vou esterçar, vocês vão ver que zerou, parou. Não tem mais barulho ao esterçar. Mesmo devagar, ó, acabou o barulho que fazia ali do lado direito. Eu fico chateado, né? Porque parece que eu quero fazer e ganhar de novo. Porque como que o cliente trouxe as peças, eu tenho que cobrar de novo. Não tem jeito, a culpa não é minha. Mas eu não gosto. Falar a verdade, eu detesto refazer um carro. Mesmo que eu vou ganhar novamente, como é o caso aqui, eu vou ganhar novamente a mão de obra. Mas eu detesto, tá? Eu odeio. Prefiro fazer, ficar bom, o cliente ficar satisfeito e eu também fico satisfeito. Mas é isso aí, ó. Não trabalhou com peça de qualidade, é fazer 2, 3 vezes o serviço. Não tem jeito, pessoal. Então fica essa dica aí, tá? For comprar batente de amortecedor, pede o que tiver de melhor no autopeça. Mesmo assim, você tá arriscado a comprar porcaria, você imagina se você pedir o mais barato. Eu vou encostar agora lá na oficina, testar mais um pouco, mas aí, ó, não tem mais barulho, ó. Zerou, acabou o problema do Tida, certo? Mais um entregue padrão safety car, valeu? Aproveitando aí o gancho do vídeo do Nissan Tida, tá aí, ó, Chevrolet Cruze, carro 2018, 50 mil quilômetros. E a mesma coisa, tá? O mesmo problema, ó. Já removemos aqui a torre. A outra torre tá ali, ó. Já foi desmontado. E tá aí, ó. Guarda-pó. O batente de PU. Coxim de amortecedor. E o rolamento de coluna. O rolamento de coluna, não sei se vai dar pra fazer o barulho aqui. Olha como ele roça. Imagina com a pressão da mola aqui em cima. Esse carro também estava sofrendo com o mesmo barulho. É um carro novo que também já perdeu aqui o rolamento e o coxim de amortecedor. O coxim de amortecedor também já bem cansado. Ó, esse miolo aqui já cedeu. Então é isso que eu falo para vocês, pessoal. 90% dos carros aí com barulho na suspensão, o barulho tá vindo daqui, ó. Uma peça que está sofrendo muito. Eu não sei se devido à qualidade de fabricação disso aqui ou se problema das nossas ruas aí cheio de buraco. Quase todos que eu pego, o barulho está vindo daqui. Eu já providenciei aqui, ó, coxins, enrolamentos novos, originais GM, tá? Original GM. Quando não acho coisa boa, original, primeira linha, aí eu peço pro cliente fornecer, aí eu fujo dessa responsabilidade, porque aqui, ó, original, coisa boa, a gente tá arriscado a ter um problema. Paralelo, similar, eu corro porque é certeza de dar problema e ter um retrabalho. Então eu tô correndo de retrabalho, aí eu prefiro que o cliente me forneça a peça. Então nós vamos montar aqui com o coxim, rolamento original, tudo novinho, e acabar também com o barulho aí desse Cruze. Só quis aproveitar que o vídeo era sobre esse assunto aí e mostrar para vocês
que ninguém tá livre aí, ó. Cruze novo, já com problema também. Beleza? Então encerra esse vídeo aí. E vocês já estão espertos agora aí na hora de comprar coxim e rolamento de amortecedor, certo? Valeu!